É o meu neném. Você é o meu neném. É sim. Ih, tá muito pra fora. Ai, meu Deus do céu, filho. Homem-Aranha, eu gosto muito de você. Isso, mano. Luke, tá tudo bem? Salvei o Homem-Aranha, né, Luke? Me dá um abraço. Muito obrigado, Aventureiro Azul. Você salvou a minha vida. Agora deixe esses vilões comigo. Isso, bate aí. Ei, Luke. Eu tenho uma surpresa pra você. Vamos de novo? Vamos na Floresta do Perigo? Você foi na floresta? Você cabe aí dentro? Isso, foi. Você ficou muito lindo de Homem-Aranha. Vem, Luke. Vamos embora daqui. Foi? Foi. Meio atrapalhado ele, né? O papai é piradinho, né? Luke, seu pai quebrou a invenção? Papai é doido. Faz jogo de sério com a mamãe. Então. Vem de perto. Não é que perdeu. Cena 3. Errou. Ih, acertou. Deixa eu tomar daqui. Isto com você. Vai, pode, Molly. Não saiu a roupa, Luke? Você virou aventureiro azul? Ou aprendiz de aventureiro? Quem você prefere? O aventureiro azul ou o Homem-Aranha? O Homem-Aranha! Vem, Luke! Eu quero ver como ficou a fantasia em você! Luke, cadê você? Ah. Vem cá, deixa eu ver. Me dá a mão. Uau! Você tá incrível de super foca. Faz a pose do super foca, coragem. Boom!
aqui. Você arrasou. De super foca. Você que é piradinho. E você é piradinho. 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 Eu vou tentar mais uma vez. Luke, quem você prefere? O aventureiro azul ou Homem-Aranha? Homem-Aranha, papai. Você é o Super Foca? Mostra sua roupa. E tchau!